Calma que eu tô aqui, vou fazer bem gostoso. Se prepare, eu vou fazer o que ele não fez. Se prepare, eu vou fazer o que ele não fez. Oh,
técnico aqui da campeã do mundo. Pra começar, ele comandou a cidade. Agora tá bom, tá bem, e o cara está me envelhecer. Então me diga a minha posição. É de quarto, meio lado, ele sobe. Mm-hmm.